A gente vai precisar de massa na cor pêssego, vermelho, amarelo, branco e preto, de cola branca, dessa de biscuit, a Tech Bond e a cola lantejoula, de tinta para pintar, ou você pode usar o adesivo, né, para o olho, bola de isopor número 25, duas da 25, e uma de 30. O molde, eu uso esse molde para fazer a carinha do Mickey. Uma bola de acrílico dessa. Essa bola tem tamanho 60. Uma base, eu usei aqui uma base dourada. Mas você pode usar uma base de estrela, uma base redonda normal, não tem problema a base que você tiver aí. Essa tem 7 centímetros. E essa tem 10, tá? E aí, um pedacinho de feltro na cor verde. A verde é opcional, você não precisa colocar se você não quiser. E o vermelho é para fazer o gorro. Então, se você quiser fazer o gorro de biscuit, não precisa essa parte do feltro, tá? E daí, usei também para o gorro a carapinha, um pedacinho quadradinho e um pedacinho para a borda. Esse modelo aqui do gorro eu vou deixar lá na minha fanpage, no meu perfil, depois eu ponho o link aqui embaixo na descrição. E aí, as estecas que eu uso, sempre as mesmas, as três estecas, o pincel para pintar e esse marcador para fazer a textura aqui no bracinho, tá? Vamos lá? Vamos começar então pelos pés. Eu vou usar duas bolinhas de 20 com 10 gramas de massa. Eu vou usar amarelo aqui para fazer o Mickey, né? Então, eu faço uma bolinha. Vou encapar essa bolinha de isopor, tirei ali o excesso de ar, vou encapar e fazer tipo uma coxinha para fazer o pezinho dele. Todos os lugares que eu consegui usar o isopor é melhor, porque fica mais leve. E como a gente vende pela internet, acaba ficando o peso melhor, né? Mais leve. Então, eu encapei a bolinha, fiz uma coxinha, achatei aqui na minha mesa, tá? E aqui eu vou dar uma achatadinha de leve pra fazer o meu pezinho, tá? Agora eu vou fazer com o outro pezinho, com a outra bolinha, a massa. Eu tô usando aqui uma base de 10, tá? Uma base de 10. Redonda, mas você pode usar uma base de 7, daquelas de estrela, ou até fazer sem base, sabe? Eu acho que a base, ela ajuda a segurar um pouquinho. Então, eu vou colocar um pouquinho de cola lantejoula e eu vou usar também um pinguinho de Tech Bond. Porque eu tenho visto que, às vezes, só a lantejoula ou só a Tech Bond, ela não dá conta, sabe? De segurar aqui na base. E aí, a minha bolinha, a bolinha de 60, tá? E partida. E ela vem com esse cabinho aqui. Então, eu vou tirar com alicate. E vou colocar aqui no meu pezinho molhado ainda, tá? Então, eu ponho um pouquinho de cola lantejoula e um pinguinho de Tech Bond. A minha massa ainda tá bem molhada, né? Então, eu centralizo e dou uma pressionada para baixo para segurar esse pezinho, tá? Eu vou ter que deixar secar de um dia pro outro, mais ou menos umas 8 horas, para secar bem esse pé, para eu poder colocar o bracinho aqui, tá? Vou fazer agora as minhas mãozinhas. Eu vou usar uma esteca faquinha, tá? Uma massa branca, 2 gramas de massa,
eu vou fazer uma coxinha, dar uma apertada. Sempre venho com o polegar, né? E com a faquinha eu marco o polegar. Vou fazer isso na outra mãozinha. Uma coxinha perto. Se o polegar for para lá, eu faço o polegar para cá. Aí fica com as duas mãozinhas, tá? O braço vou fazer de vermelho. O braço tem 16 gramas. E vou fazer só um rolinho, tá? Esse rolinho tem cerca de uns 5 centímetros. Deixa eu contar aqui. 7 centímetros o rolinho tem, tá? Aí eu faço o rolinho, dou uma achatadinha. Vou pegar a minha ferramenta, pincel modelador, eu faço dois buraquinhos ali onde vão os braços, onde vão as mãos, coloco um pinguinho de cola em cada lugar, que vai a mãozinha, para não ter o risco de descolar depois, tá? Então, de um lado coloco uma mão, de outro lado, coloco a outra mão, dou uma pressionada para juntar aqui e pronto. Agora eu vou fazer em volta aqui. Eu faço uma cobrinha assim no olho mesmo, de branquinho, tá? Vou passar um pouco de cola aqui em volta, dos dois lados, perto da mão. E vou colocar esse rolo começando por baixo, vou dar a volta até chegar em, do outro lado, tá? Daí eu puxo do outro lado também, começo por baixo, dou a volta e puxo. Para fazer textura, eu vou usar esse marcador que eu mesmo fiz, usando uns pedacinhos de arame, e daí cortei e juntei tudo numa massinha presa num palito de churrasco, tá? Eu posso usar esse, ou eu posso usar esse aqui também. Eu tenho essa ferramenta que é de um conjunto de ferramentas de escultura, só que esse ele fica mais miudinho, sabe? Vou mostrar aqui pra você. Fica mais miudinho a textura. Então, pode usar até a estequinha de agulha e ficar fazendo isso também. Uma ferramenta, né? Pode ser uma escova de dente, só para dar uma texturinha aqui aonde é essa parte da lã aqui, né? Da roupinha. Aí fica assim, tá todo furadinho. Mas você pode usar também a estequinha e ir fazendo buraquinhos assim, tá? Aí eu pego a cola lantejoula, vou pôr aqui na parte de baixo, vou usar também um pouco da Tecbond, tá? Um pinguinho. E aí vou colocar centralizado aqui com o meu pezinho e pressiono um pouco. Por isso que o pé tem que ficar bem firme, porque nessa hora de pressionar, ele acaba descolando lá, tá? Ficou assim, nosso bracinho e o pezinho. Agora vamos fazer a cabeça. Eu tô usando pra cabeça uma bolinha de 30 e eu vou usar massa preta 27 gramas, tá? Com a bola de 30. Então, eu vou amassar bem a minha massa, vou fazer uma bolinha e vou encapar essa bolinha de isopor, tá? Usando a palma da mão, vou tirar o ar. Se você passar a cola, né, esse ar ele não fica, daí é melhor. Só que eu não passei a cola, então tô tirando assim. E aí, eu vou encapar essa bolinha.
tá? Eu aliso bem a minha bolinha e aí eu vou pegar um palito por aonde ficaria o pescoço, né? E vou deixar secar. Tem que ressecar bem para eu vir fazer a carinha dele aqui. Com 4,5 gramas de massa preta, eu vou fazer a orelhinha e vou deixar também secando junto com a cabeça. E daí, a hora que secar bem, eu já posso colar. E a orelhinha daí não despenca, sabe? Fiz só um redondinho, grosso, tá? E aí, vou deixar secar. Eu aqui tenho uma parte com EVA, então eu vou deixar secar na EVA. Depois a gente vai montar nossa cabecinha. Então, depois que eu fiz a máscara do Mickey, né, que eu fiz com molde, eu espero secar bem. Já desenhei ali com o lápis, o olhinho dele. É, dá pra usar também o adesivo, né, eu acho muito mais fácil usar um adesivo ali, se você não se sente segura pra pintar o olhinho. Então, agora eu vou fazer a bochechinha, passo uma maquiagem aqui no cantinho. Uma esfregadinha. Tá? Um pouquinho de cola eu vou pôr aqui dentro, pra gente fazer a parte preta, né, da boquinha dele. Bem pouquinho preto. Que essa máscara, ela dá essa possibilidade, né? Daí eu venho com a esteca de marcação, passo por a parte preta e agora venho com a linguinha, tá? A linguinha é um pedacinho de nada de vermelho. E aí venho com a marcação da faquinha aqui no meio. E agora eu vou pintar o olho. Primeiro com o branco, daí tem que esperar secar bem, né? Pra daí vir com a parte preta. Eu vou deixar secar um pouquinho. E agora vou colar o gorro. O gorro, esse molde do gorro, eu vou deixar lá no meu perfil, na minha fanpage, eu vou pôr o link pra vocês.
E daí a barra eu fiz com carapinha, né? E o gorrinho, a bolinha eu fiz com quadradinho. Depois eu só coloquei um pouquinho de cola quente aqui e fui fechando assim, sabe? Pra fazer uma achatadinha pra colocar na ponta. Aí eu já fiz. Ficou assim. Você pode fazer essa parte do gorro com biscuit também, tá? Eu prefiro fazer assim pra ele ficar um pouquinho diferente. Então eu vou pôr um pouquinho de cola quente lá dentro pra eu fechar essa pontinha. E agora eu vou passar cola quente aqui em volta pra colar na cabecinha dele, tá? Essa pontinha que sobrou eu posso pôr pra baixo, posso pôr pra cima, posso pôr pro lado. Daí depende do que você quiser, né? Eu vou pôr aqui do ladinho assim. Tá? Então, essa parte aqui eu tenho que passar um pouquinho de cola quente. Colar aqui. A parte branca já secou, eu vou passar mais uma de mão da parte branca. Porque fica um pouco transparente, eu prefiro passar duas de mãos no olhinho dele. Agora eu vou pintar a parte preta. Então, com o marca-bolinha, vamos ver. Pinta bolinha número 5, eu vou fazer um pinguinho de preto aqui. E aqui na pontinha vou fazer um acabamento no olho dele. Tá, eu fiz esse contorninho aqui de cima. Vou fazer um. E aí falta o nariz. 0,2 gramas de massa, eu vou pôr aqui um pouquinho de cola nesse nariz e vou pôr aqui. Agora eu vou passar uma Tec Bond aqui nesse lugar onde eu coloquei o palito, né, pra colar ali na nossa bola. Vou ficar segurando um pouquinho pra ele firmar bem. Pra colar a orelhinha agora, eu vou dar dois cortes aqui no meu gorro de feltro pra esse biscoito entrar aqui dentro, tá? Como se estivesse saindo a orelhinha. E aí venho com a Tec Bond e vou colar aqui aonde eu fiz o corte, tá? E é isso. Agora, eu peguei um pedaço de feltro na cor verde. Ele tem 20 centímetros. E na pontinha, eu fiz picos assim, ó. Cortes, né? Pra fazer o cachecolzinho dele. Ele tem 20 por 2, tá? Tem 20 por 2, então eu vou dobrar ele, né, só pra dar uma ajeitadinha. E venho aqui e vou passar pra dar o acabamento aqui, ó, no pescocinho dele, tá? Essa parte aqui tem que ser com a cola quente. Quem não gostar, né, pode usar a cola silicone. Se você não quiser colocar o cachecol, você pode deixar sem. Eu coloquei esse cachecol porque no desenho de referência que eu achei, né, no Google, o Mickey tá com cachecol verdinho. Então eu achei bacana colocar. Então é isso, ficou pronto a nossa bola do Mickey.